O Palmeiras ficou na frente duas vezes. O Vasco quase virou no fim. O emocionante duelo em São Januário foi melhor para os paulistas, que continuam entre os quatro primeiros. Com carinho, Gustavo. 1-0. Para o Vasco, e é um chute nota 10. De Leandro Amaral. 1-1. Está na cara. O Valdívia anda cheio, necessitando de uma válvula de escape. Sobrou para as pernas do Wagner Diniz, para o rosto, para o pescoço do Thiaguinho, para o árbitro Evandro Rogério Romã, que teve que se dar ao trabalho de puxar do bolso o cartão vermelho aos 45 minutos do segundo tempo. O chileno é bem melhor quando toca na bola. Como fez para o gol de Rodrigão, quando ajudou a mudar o placar para Palmeiras 2, Vasco 1. Deixando o argentino Conca faminto. Empatando a partida, fazendo o Romário ficar com água na boca. Romário desesperado com a perda do gol vascaíno. Enquanto o jogo estava 2-2, o Vasco deixou o banco de reservas nervoso. Entrei 20 minutos, 25, tive uma oportunidade, mas infelizmente pra gente, o goleiro foi bem, mas valeu, o Vasco jogou bem. Foi na ponta do dedo, mas tive felicidade de chegar com os dedos todos, né? Menos o dedão, né? Se tratando de Romário, né, que faz as coisas consciente, cabeceou no canto, puxão, tive a felicidade de chegar na bola. Até o palmeirense Wendel cumprimentou Romário, que cumprimentou Diego Cavalieri, que cumprimentou o baixinho e queria um grande presente. Um cara desse, acho que todo mundo quer uma camisa dele. Aí eu pedi para trocar, só que ele falou que já ia trocar com outro jogador. Cavalieri não levou a camisa do baixinho, mas ganhou uma do Thiaguinho.